está na igreja, hoje a gente tem as heresias, o Papa Francisco ele diz, né? As heresias são antigas e sempre novas, porque elas sempre voltam com novas roupagens. Por que elas voltam com novas roupagens? Né? Porque, na verdade, o problema não está fora de nós, o problema está dentro de nós. Às vezes a gente quer ficar achando que o problema, o mundo está perdido. O mundo está perdido porque a gente está se deixando perder. É por isso, porque o problema não está no mundo. A criação foi, até o termo mundo, né, do latim, significa o quê? Limpo, né? Por quê? Porque Deus criou tudo perfeito. Mas o problema está no ser humano, que corrompe a criação de Deus. Né? O problema está em nós. Por isso a gente precisa ter esse cuidado, né? Porque, em geral, a gente começa a fazer o quê? A gente começa a ficar transferindo culpa. E quando a gente começa a transferir culpa, a gente não cresce, a gente não amadurece, porque a gente não reconhece que nós escolhemos aquilo voluntariamente. E a gente quer sempre, aquela pessoa que vem confessar, né? Ah, padre, eu cometi isso porque, fulano de tal me tirou a paciência. Aí você, não, fulano de tal não te tirou a paciência. Você que se permitiu ficar sem paciência, né? Por quê? Porque você não está, de repente, não está se exercitando tanto assim espiritualmente, na virtude humana, espiritual, para resistir à tentação. Mas isso somos nós. Nós temos essas dificuldades. Mas a culpa não é do outro. A culpa é nossa, de como nós encaramos a nossa realidade.